A paz do nosso Senhor Jesus. É com muita alegria que estou aqui para meditar a palavra de Deus com você. Abra o seu coração e acolha a palavra do Senhor. Prepare a sua Bíblia. A palavra de hoje se encontra no livro de João, capítulo 14, versículo 23 ao 29. E que a alegria do Senhor seja sempre a nossa força. Vinde, Espírito Santo, em nossa vida. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Vamos meditar a palavra do dia. Proclamação do Santo Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e o meu Pai o amará, e nós viremos e faremos nele a nossa morada. Quem não me ama não guarda a minha palavra, e a palavra que escutais não é minha, mas do Pai que me enviou. Isso é o que vos disse enquanto estava convosco. Mas o defensor, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, ele vos ensinará tudo e vos recordará tudo o que eu vos tenho dito. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Mas não a dou como o mundo. Não se perturbe nem se intimide o vosso coração. Ouvistes o que eu vos disse. Vou, mas voltarei a vós. Se me amasseis, ficaríeis alegres, porque vou para o Pai. Pois o Pai é maior do que eu. Disse-vos isto agora, antes que aconteça, para que quando acontecer, vós acrediteis. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados irmãos, a palavra de hoje nos mostra 3 ações essenciais a todos os cristãos. A primeira delas é amar a Deus, mas não um amor somente de palavras, mas um amor que demonstra com gestos, atitudes, renúncias. Tantos cristãos que dizem Senhor, Senhor, mas não deixam Jesus ser realmente Senhor das suas vidas. Porque quando deixamos Deus ter o senhorio das nossas vidas, nada mais importa, nada mais incomoda. Não damos lugar ao medo, à dúvida. Ser Senhor da vida de alguém não é um mero título. E só podemos invocar a Deus como nosso Senhor se Ele tem realmente total domínio da nossa vida, E a segunda ação é guardar o que Ele nos diz, a sua palavra de salvação. Tem pessoas que acham a palavra de Deus muito bonita, mas se não for vivida, de nada vale. Filho e filha, a palavra do Senhor, ao mesmo tempo que deve entrar em nosso coração, deve sair por meio de atitudes. Uma grande forma de vivermos a palavra de Deus em nosso dia a dia é em cada ato que realizarmos, em cada palavra que dissermos, fazermos uma autoavaliação se é o que Jesus faria. Porque se não for dessa forma, fingimos ser cristãos. Querido irmão, amada irmã, quando a palavra de Deus deixa de ser letra para ser atitude, muitas tentações virão para nos fazer desistir. Porém, a escolha de viver o que a Bíblia nos ensina pode ser difícil, mas não é impossível. A terceira ação é a morada que Deus já faz em nós, através do seu Santo Espírito. Todos nós temos essa dádiva desde o nosso batismo. Porém, para que essa graça cresça dentro de nós, precisamos cultivá-la todos os dias. Por isso que muitas pessoas não encontram Deus mesmo indo à igreja, pois primeiramente elas devem ter um encontro pessoal com o seu Deus interior. Se acreditássemos na força que temos dentro de nós, no Deus maravilhoso que habita dentro do nosso coração, poderíamos mudar muitas coisas em nossas vidas. O Espírito Santo que nos convence da necessidade de buscar a Deus, de que somos fortes para superar as nossas fraquezas e de que Deus nunca nos abandona. E que esse mesmo Consolador te mostre que você é um filho, uma filha amados por Deus e que quer seguir o seu caminho. Tome posse e escreva: Jesus, quero a conversão. Lembrem-se que você pode tudo nessa vida, até mesmo ser vaso novo, pois quem mora em você é e sempre será o Deus do impossível. Amém? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Evangelho de hoje faça morada em seu coração, que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo e o amor de Maria te acompanhe durante o seu dia. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Deus abençoe. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.